Senhor, eis-me aqui, Senhor, para fazer tua vontade, para viver no teu amor. Para fazer tua vontade, para viver no teu amor. Eis-me aqui, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Irmãos e irmãs, para bem celebrar estes santos mistérios, confiemos sempre na graça de Deus e a Ele peçamos o perdão de nossas culpas. Confessemos juntos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Com todas as nossas intenções, pelas quais hoje oferecemos este santo sacrifício, pelos doentes, pela alegria de todos. Deus de poder e misericórdia, dignai-vos afastar de nós toda a adversidade, para que, sem impedimento do corpo e do espírito, nos dediquemos com plena disposição ao vosso serviço. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi uma porta aberta no céu, e a voz que antes eu tinha ouvido falar-me como trombeta disse: sobe até aqui, para que eu te mostre as coisas que devem acontecer depois destas. Imediatamente, o Espírito tomou conta de mim. Havia no céu um trono, e, no trono, alguém sentado. Aquele que estava sentado parecia uma pedra de jaspe e cornalina. Um arco-íris envolvia o trono com reflexos de esmeralda. Ao redor do trono havia outros 24 tronos. Neles estavam sentados 24 anciãos, todos eles vestidos de branco e com coroas de ouro nas cabeças. Do trono saíam relâmpagos, vozes e trovões. Diante do trono estavam acesas 7 lâmpadas de fogo, que são os 7 Espíritos de Deus. Na frente do trono havia como um mar de vidro cristalino. No meio, em redor do trono, estavam 4 seres vivos, cheios de olhos pela frente e por detrás. O primeiro ser vivo parecia um leão, o segundo parecia um touro, o terceiro tinha rosto de homem, o quarto parecia uma águia em pleno voo. Cada um dos 4 seres vivos tinha 6 asas, cobertas de olhos ao redor e por dentro. Dia e noite, sem parar, eles proclamavam: Santo, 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 Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que é, que era e que vem. Os seres vivos davam glória, honra e ação de graças ao que estava no trono e que vive para sempre. E cada vez que os seres vivos faziam isso, os 24 anciãos se prostravam diante daquele que estava sentado no trono, para adorar o que vive para sempre. Colocavam suas coroas diante do trono de Deus e diziam: Senhor, nosso Deus, Tu és digno de receber a glória, a honra e o poder, porque Tu criaste todas as coisas. Pela Tua vontade é que elas existem e foram criadas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Santo, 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 Senhor Deus Onipotente. Santo, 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 Senhor Deus Onipotente.
Louvai o Senhor Deus no santuário, louvai-o no alto do céu de seu poder, louvai-o por seus feitos grandiosos, louvai-o em sua grandeza majestosa. Santo, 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 santo Senhor Deus onipotente. Louvai-o com o toque da trombeta, louvai-o com a harpa e com a cítara, louvai-o com a dança e o tambor, louvai-o com todas as cordas e flautas. Santo, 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 santo Senhor Deus do onipotente. Louvai-o com os símbolos sonoros, louvai-o com os símbolos de júbilo. Louve a Deus tudo o que vive e que respira, tudo cante os louvores do Senhor. Santo, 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 santo Senhor Deus onipotente. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu vos escolhi a fim de que deis fruto, no meio do mundo um fruto que dure. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus acrescentou uma parábola, porque estava perto de Jerusalém, e eles pensavam que o reino de Deus ia chegar logo. Então Jesus disse: um homem nobre partiu para um país distante a fim de ser coroado rei e depois voltar. Chamou então 10 dos seus empregados, entregou 100 moedas de prata a cada um e disse: procurai negociar até que eu volte. Seus concidadãos, porém, o odiavam e enviaram uma embaixada atrás dele, dizendo: nós não queremos que esse homem reine sobre nós. Mas o homem foi coroado rei e voltou. Mandou chamar os empregados aos quais havia dado dinheiro, a fim de que quanto cada um havia lucrado. O primeiro disse: Senhor, as 100 moedas renderam 10 vezes mais. O homem disse: muito bem, servo bom, como foste fiel em coisas pequenas, recebe o governo de 10 cidades. O segundo chegou e disse: Senhor, as 100 moedas renderam 5 vezes mais. O homem disse também a este: recebe tu também o governo de 5 cidades. Chegou o outro empregado e disse: Senhor, aqui estão as tuas 100 moedas, eu guardei num lenço, pois eu tinha medo de ti, porque és um homem severo, recebes o que não deste e colhes o que não semeaste. O homem disse: servo malvado, eu te julgo pela tua própria boca. Tu sabias que eu sou um homem severo, que recebo o que não dei e colho o que não semeei. Então, por que tu não depositaste o dinheiro no banco? Ao chegar, eu retiraria com juros. Depois disse aos que estavam aí presentes: tirai dele as 100 moedas e dai aos que têm 1.000. Os presentes disseram: Senhor, esse já tem 1.000 moedas. Ele respondeu: eu vos digo, a todos aqueles que já possui será dado mais ainda, mas aquele que nada tem será tirado até mesmo o que não tem. Quanto a estes inimigos que não queriam que eu reinasse sobre eles, trazei-os aqui e matai-os na minha frente. Jesus caminhava à frente dos discípulos subindo para Jerusalém. Palavra da salvação. Podemos nos sentar. As leituras de hoje, todas elas têm um tom apocalíptico, como é a primeira leitura. A primeira leitura, ela apresenta vingança, sinais, dificuldade, como também o Evangelho. O que é que Jesus quer ensinar para nós com essas lições?
que nós devemos ser perseverantes. O que Jesus apresenta é uma comparação do mundo, mas um mundo sem Deus, um mundo que age sem Deus, portanto é carregado de ódio, de vingança, de tudo aquilo que nós não esperamos de Deus. O que nós esperamos de Deus é a sua misericórdia, é isso que Jesus veio apresentar para nós. Um Pai bondoso, generoso, compassivo, abundante, que veio não para nos julgar, mas veio para amar-nos e fazer-nos crescer na vida. As dificuldades que o mundo apresenta, nós devemos resolver sempre com aquilo que Deus apresenta para nós e sermos perseverantes. Há dificuldades, sim, mas todas são superáveis. E mesmo quando, diante do mundo, temos a oportunidade de pecar, por maior que seja o nosso pecado, bem maior ainda é a graça. Hoje nós celebramos o Dia da Consciência Negra. Quando nós falamos a palavra consciência, nós colocamos tudo na retidão do nosso agir. Então falamos de uma consciência pesada quando não temos misericórdia em julgar os outros. Para nós a consciência ela entra num plano moral. Mas o que se fala hoje de consciência é tomar condições também daquilo que é dado para que todos nós possamos nos desenvolver. A consciência negra é tomar parte, sim, dos direitos que a pessoa tem e que muitas vezes são negados. Nós vivemos numa sociedade onde muitas vezes a ética é ferida e os direitos são negados. Que tenhamos uma ética limpa. E nesta ética que nós possamos participar também na promoção humana um do outro. E que os nossos direitos, assim como nossos deveres também, eles tenham partes iguais. E aonde todos possamos nos desenvolver. Dentro de cada pessoa há muito dom, muita riqueza, que assim Deus deixou. Mas se nós negamos os meios para tirar esses dons e desenvolver esses dons com o direito e com o dever, quem assim os fará? Então a pessoa nunca terá sua liberdade e nunca terá o seu direito. Se negamos os direitos, as pessoas não podem se desenvolver. Que não falte os meios, então, uma educação cabível para todo mundo, a saúde assistida, a moradia, o trabalho. Estas são quatro colunas de direito que a pessoa precisa para bem se desenvolver. Com o trabalho, com a moradia, com a educação devida e com também a defesa da vida, a saúde para todos. Amém. Rezemos, irmãos e irmãs, as nossas preces, respondendo junto, vinde em nosso socorro, Senhor. Para que os membros da Igreja façam frutificar os dons recebidos da bondade divina e progridam sempre mais na santidade, rezemos. Vinde em nosso socorro, Senhor. Para que os poderes públicos zelem pelo combate ao preconceito, ao racismo, em nossa nação favoreçam a justiça e a igualdade social, rezemos. Vinde em nosso socorro, Senhor, para que os trabalhadores tenham seus direitos respeitados pelos empregadores e se sintam colaboradores do progresso da sociedade humana, rezemos. Vinde em nosso socorro, Senhor Jesus, para que tenhamos sempre mais consciência dos nossos direitos, dos nossos deveres, de uma ética onde políticas públicas possam ir em defesa da vida e em defesa de todas as raças, línguas e nações em cada país. Rezemos, vinde em nosso socorro, Senhor. Tudo isso nós os pedimos, ó Pai, por Cristo Senhor nosso. Sabe, Senhor, o
que temos é tão pouco para dar, mas este pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Queremos nesta hora, diante dos irmãos, comprometer a vida buscando a união. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco para dar, mas este pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Oremos, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por nossas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Nós vos pedimos, Senhor, concedei que a oferenda colocada sob o vosso divino olhar nos obtenha a graça de vos servir e alcançar um dia a eternidade feliz. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, por vosso amado Filho Jesus Cristo. Ele é a vossa palavra pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor que se encarnou pelo Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornasteis dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo José Antônio,
e os bispos auxiliares Reginei e Adenes, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs, parentes e amigos que adormeceram na esperança da ressurreição. De todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos os doentes e de cada um daqueles e daquelas que pedem orações para nós, também das pessoas desanimadas e tristes e desempregadas. Dai-lhes participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os apóstolos, os santos e santas que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Confiantes, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Nós somos hoje felizes, convidados a participar do banquete do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. O corpo de Cristo,
Oremos. Alimentados que fomos, Senhor, com os dons deste grande e sagrado mistério, nós os pedimos humildemente que nos faça crescer na caridade e a Eucaristia que vosso Filho nos mandou celebrar em sua memória. Por Cristo nosso Senhor, agradecemos a todos vocês rezando conosco hoje. E o nosso obrigado também à Mãe de Deus que nos deu Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Pela intercessão da Grande Mãe de Deus e Nossa Mãe Maria, abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Que o Senhor nos conceda um dia feliz, alegria e boa saúde aos doentes e a todos nós caminharmos firmes na fé. Vamos em paz, Deus e Maria sempre nos acompanhem.